Sextou! E ele demorou, mas chegou em homenagem a Ale Oliveira, em oferecimento do Biotério Salsicha, o decreto animal está no ar, exatamente! Então me chama de macaquinho do tráfico e me leva pra sua casa sem ter a menor noção do problema. Porque eu não tenho uma anaconda, mas hoje minha cobra vai tentar comer uma pessoa. Então deixa eu te chamar de tigre d'água pra você vir se esticar em cima do tronco. Afinal de contas, eu não sou o galo Ronaldo, mas hoje eu vou acordar os vizinhos de madrugada. Então vem com o bonde dos animais brasileiros ameaçados de extinção. Com a arara azul, onça pintada, o boto cor-de-rosa, o peixe-boia, o político honesto, eu e ele, a animalha.